E não sai voando do bagulho, imagina. Operation Guillotine. Al Bashir was never there. That's why you went in. We knew he was in Tehran somewhere. Jan's hiding. I see. And until this point, you didn't believe Al Bashir was affiliated with Solomon. There was no link. Just what I saw in Iran. Saying that? No. Who did? I don't know. Sure you don't. I bet you don't know who shot your CO either. CO either. Let's not forget the nature of a little interaction here. This is not a trial. You are guilty. I know how your fucking story is. We're not here to manhandle him. Let him go. Now, as far as our treatment of him goes, our directives are very clear. I just want to get to the bottom of this, and I want to do it cleanly. Fine. Tell us how you found the nuke in Tehran. Nuke Tower. Ow! That is a big city. O Matkov também escapou. No gun trucks yet. Um monte está aí, o Matkov, o chef, será que tá vivo? One mic. Copy that. There's Haymaker. We're going. All call signs. Chef, no. We on mission launch. Repeat, we on mission launch. Sir. Roger. Blackbird. Order up. Come. Go. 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 Peace. Joga ele, bate o negócio e joga ele dentro. Ótimo. Uma luz. Clear.
What'd you go for? To the building, I think. Fiquei preso, não consigo sair. Let's go to the building! Cara, eu caí, atirei e matei. Nossa, obrigado, eu gosto de AK. Captain Brady! Outstanding job securing the apartments. 1-3 will detach from Mr. Mas só foi um apartamento? Caralho. Como que dá um outstanding job? Eu segurei um. Move! Sir, I'm wondering about this route. 1-3 is the fastest course we can plot to the bank. It's going to take us right up. I mean, that's all Badlands after the tunnel, sir. Financial district. Bom dia, Subaru. Subaru, eu gostava muito de jogar com um carro que tinha daquela da Subaru no Gran Turismo. Chamava. Era Subaru? Era Subaru. Skyline, Subaru, Skyline, acho que era isso. Não. Não era da Subaru, agora não lembro, hein. Mas tinha um outro carro Subaru que eu gostava também, que eu não lembro o nome. Acho que era Subaru mesmo no carro. Ou não tinha nome no jogo. Eu dirigi ele. Era bom, era 4x4. Gostava dele porque era 4x4.
Keep scanning. Nothing yet. Shit. Where's he going? Copy, 1-3. No need to turn back. We're gonna push this vehicle out of the way. Out. You heard him. Pull over. Bum! Nossa! Explodiu o tanque. Over here! These motherfuckers! Let's go high! Vai, abre a porta aqui. Nossa, onde surgiu esse maluco? Caralho, de onde surgiu esse maluco do meu lado, meu esfaquio? Meus amigos também não ajudam em nada, né? São cambadinho inútil. Ô cambadinho de inútil. Os caras vêm dar uma facada do lado deles. Eles não fazem nada. Caralho, matei de longe, maluco.
fucking tank! Fuck out of here! Tanque não, né? Tanque não! Flip tank. Também? Como é que vai enfrentar o tanque só com metralhador? Não tem como. Tem como não, né? O tanque destrói. Motherfucker, that was a T-90 and I'm still breathing. I'm better than good. I'm fucking awesome. Blackburn! Blackburn, you okay? Não fala, meu cara, não fala. Só balança a cadeira. Só não coisa. Let's go! Oh, trocou de arma. Só trocar de fase, trocou de arma. Gotta do something. Burn, motherfucker! All you need, we got enemy infantry and armor closing on our. Hold on! Woo! Woo! T90 in front of the bank. Take it out. Infantry heading our way. Okay, here they come. Left side, left side. Ah, não, é amigo. Se quer inimigo, não tinha nomezinho em cima. Deus, tava pegando bagulho. Caralho, não deu tempo, tava pegando bagulho. Eu entrei lá dentro pra ver o que tinha. Voltei e já tava morto. Operation Guillotine. Boom! Cheguei, cheguei na área. O chefe não tá aqui, o chefe é esse aqui, será? Chefe! É que o chefe sobreviveu? Move!
deixa voar. O cara tinha voado, mano. O cara voou. Tô aqui já, pronto. O cara com um lança-foguete vai entrar no bagulho. Samisso, lança-foguete, não sei como é que eu posso chamar ele. Vai flanquear eles, vai pegar eles pelas costas, né? O tiroteio tá insano lá dentro. Caralho, passou embaixo, passou em cima. Passou manteiga, passou manteiguinha. Clear. Eles estão invadindo já. Nossa, pegou. Eu não vi nada, ficou embaçada minha visão, não cheguei em nada. Eu morri. Ficou tudo embaçado, eu só vi os relances do maluco. One more. Knife, you go. Porra! Fala sério! Fala sério, maluco, os caras não conseguem parar de me acertar, eu tô mirando e atirando neles, não acerta, o cara não para. Tô agachado tomando tiro, tô levando em pé tomando tiro. Knife, o quê?
O cara tava sendo inchado pelos dois lados e tava se protegendo como? Os dois lados tava atirando nele. Não deixa de me empurrar. Tô aqui. Brad. We're looking for any sign of Al Bashir. Find it, bag it. You guys, clear the basement. We'll sweep the rest of the building. Roger. Blackman, come on. Montez, door. Clear. Rappel down. Okay. Shaft looks about 60 feet down. Slow and quiet. Can we pull? Careful. Mission impossible it is. Ooh. As cordas penduradas na frente da luz. Né? Vamos lá, vou jogar a granadinha aqui, ó, flashbang. Pum! Ai. Acabou minha bala. Caramba, só eu tava feliz com essa arma, agora acabou minha bala. Vambora. Porque eu tava feliz com a arma, acabou a bala. Makovich, open the gate. Makovich. Só porque eu tava feliz com a arma. Vai. Clear. Cordite? Que cordite? God damn it, Timmy! I'm going in.
com dinheiro voando. Clear. Holy shit. It's a gold mine. An operations room. Looks like they tried to destroy it. No, look. Shit's still here. I want everything bagged and tagged. Uh-huh. Oh, shit. We got maps of Paris, New York. I got a train timetable here. It says 6:02. Holy shit. Come over here. Isso. Ah, é ogiva, né? Surgiu. Ah, tô aqui. É ogiva, né? Radioactive. Is that a good idea? We don't got a choice. Holy shit. You know what that is? Russian. Portable nukes. Portable nukes. Wait, there's room for two more. Where the hell are the other two? Hey, you need to see this! There! Salomon. Shit! That's Al-Bashir. Who's the other guy? Salomon Al-Bashir, right? Coming down. We need to secure the nuke and get the hell out of here. What about the intel? No, no, there's no time. Let's get the nuke and move. Man, this whole building's gonna come down. This is Misfit 1-3. Misfit, we've secured what appears to be a WMD. Break? There may be more than one. Misfit 1-3, you're breaking up. Are you reporting WMD? Say again, you're breaking up. WMD? O que é WMD? Nuke? Oh, that can't be good. That can be good. Vou jogar essa...